Thank you.
tenho Robinson também, vou para a página dele. Dá um lá em cima. Calma, não vais logo.
lado. Thank you.
Pedro,
Era aquele 10 anos, chegou há muito tempo. Chegou agora, já foi. Ah, podia ter que só regular. Ah, 10, 15 minutos. Ah, está. Assim, não é nada lá, não é? We'll fly tomorrow to a zone. That's a problem.
Thank you.
Era mais fácil.
Foi ontem. Vi o da EasyJet, de manhã cedo. Era 6. 6 era 8. Ele lá dentro balançou. Estava a chover muito. O problema aqui não é a intensidade do vento. É quando ele é cruzado lá naquela zona, sabe? Mas o vento vem do lado esquerdo, depois vem do lado direito e tal, e eles... Mas hoje até está bom. Não houve nenhum problema, para já. Mas teve um bocado de manhã, que aterrou e levantou. Não, não sei, não está bom. De manhã esteve. Nós estamos a lidar com o pó. Isso depende dos pilotos, percebe? Mas amanhã um bocado de calma, a gente vai ser um bocado de tempo. Agora não, agora está. O outro é mais pequenino que este. Ontem teve cá o A330. Isso é grande. É o terceiro maior da família Airbus, ao 330, depois o A340 e o 380. Nenhum desses vem à Madeira, nem sequer ao aeroporto de Lisboa. O aeroporto de Lisboa, no, o A340 não pôs lá, o 30 sim. E o 40 não? É mais rápido, larga de qualquer tipo. Não, o 40 só a terra em Beja. Não vai. Não sei. Os meio lado de coisa estão presos, portanto não vai ser fácil. Andar a pé. Isto não passa aqui a vida. Não, vê se está no bueiro, não estava. Tinha era lá fui uma vez e tive que ir embora, porque eu não via daqui para aqui. Está bem. Agora também fomos ali no sítio qualquer, também aquilo de um momento para o outro ficou... Era ponto do Feial, lá em cima. Viagem muito bonita. A rua achou muito a pique, passa a ir de carro e vir. Olha, eu uma vez na festa da pessoa que está a trabalhar aqui, em Rocha, ganhando. Ai, aqui a Madeira. Foi uma coisa boa. Só para. Foi uma coisa que pode ser muito rápido. Vem para
aqui, chega ali, dá a volta e arranca da vida. Estou, Mário. Estou. Deste lado aqui, se eu vim ver. Estou bem, mas eu estou a trabalhar, estou no aeroporto. Depois a gente fala. Tá. Tá, tá bem, tá bem. Tá bem. Algum problema, não? Algum problema? Demora a descida de uns carrinhos. Vai 10 minutos. Tanto é 10 minutos a descer por lá baixo, no carrinho. E é isso que é complicado subir? E foi para Lisboa, com o avião vazio. No outro dia, às 5 da manhã, veio outro avião vazio para cá por fora. Está a ver? É prejuízo isso. Para o meu primo pagar uma semana de mês. Esta zona aqui sempre é ventosa. Aqui Mala sempre tem vento. Está... É difícil haver um dia que não tenha vento. No verão. Também aqui verão é de manhã e à tarde é. Estava sol, fica chuva. Não, vai levantar. Nós hoje já tivemos tudo. Sim, mas. Thank you.
que o vento já estava ao contrário outra vez. Thank you.
Olha, não vai pousar nenhuma, não. Não foi. Uma vez escrever, rima coração. Ah, então. Vai rimar o tupista, amor. Rima coração. Ah, caralho. Ah, é o GM. Sim. Não é muito? Tem uma porta de 3 mil, 4 mil, 6 mil euros por noite. Sim, é de volta. Vai apanhar o vento da rua.
Olha. Hello.